Bom dia! Bom dia! Gente, é uma honra receber vocês aqui em nome da Faculdade de Direito do Sul de Minas. A gente deseja boas-vindas para todos vocês, a gente espera que vocês tenham uma manhã muito produtiva aqui e que vocês consigam levar algo que seja útil para vocês, tanto para as provas aí que vão esperar vocês no Enem, no vestibular, e também assim, para reflexão, para abrir um pouco a cabeça, para novas ideias. Cadê a turma do SESI? SESI. Louco, todo mundo? Instituto Federal. Intelecto. Pré-ENEM Municipal. E do Fênix. Legal, beleza. Meu nome é Ricardo, eu dou aula aqui na Faculdade de Direito Civil e ajudo também algumas outras matérias, como Teoria Geral do Estado, Direito Constitucional. E faz 10 anos que eu entrei aqui na faculdade como aluno, exatamente 10 anos. E quando eu estava na época de vocês, eu estava sentindo talvez algo como uma dúvida, uma insegurança em relação a qual carreira escolher, a qual faculdade escolher, e eu acabei optando por uma opção que não era óbvia para os meus colegas na minha época, que era ficar em Pouso Alegre. Todo mundo tinha uma vontade enorme de sair de casa, sair de Pouso Alegre e morar fora. E eu optei por ficar aqui e acabei fazendo aqui a minha faculdade e também a minha carreira. Eu entrei aqui há 10 anos, como eu falei para vocês, e não saí mais. Continuei aqui direto e não teve nem uma semana sequer depois disso que eu não tenha voltado aqui, seja para estudar, seja para trabalhar. Isso é um motivo de muito orgulho para mim. Então é muito à vontade que eu dou as boas-vindas para vocês conhecerem a nossa faculdade hoje. Okay? O nosso tema, como vocês já sabem, é intolerância religiosa e terrorismo. Durante a palestra, as meninas vão passar para vocês uma lista para vocês assinarem, e essa lista vai ser usada depois da nossa palestra para fazer um sorteio de um brinde que eu acho que é uma camiseta para vocês. Ok? Mas enquanto isso, vamos aos trabalhos. Normalmente, a palavra religião, ela é definida com base numa origem latina que está presente em quase todos os idiomas da Europa. Religion. Esse mesmo comecinho dessa palavra está presente na palavra religião, no nosso idioma português, mas também nos idiomas francês, alemão, inglês, enfim, quase todos. A dúvida que fica é em relação ao verbo que tem origem nesse substantivo. Qual seria o verbo ligado à religião? Essa dúvida ela já foi respondida de duas formas. A mais conhecida é aquela que define religião como o verbo ligado à religião como religar, juntar pessoas. E aquela que é menos conhecida, mas que também é muito importante, é a que define religião, ligada a um verbo que seria reler, releitura, mas no sentido de seguir rigorosamente uma norma de conduta. Por isso seria uma releitura. Se vocês observarem, gente, os dois sentidos, os dois verbos, eles têm bastante propriedade para a definição do que é religião. Porque quando nós temos uma religião, nós seguimos rigidamente, pelo menos em tese, uma determinada norma de conduta. Mas também nós observamos essa norma de conduta relendo textos, reaprendendo coisas. Então, os dois caminhos, os dois verbos fazem muito sentido. Ok? Mas observe o seguinte, religião, em qualquer um dos dois sentidos, tem a ver com coletividade, com reunião de pessoas.
Religião não é algo que acontece individualmente. Religião não é algo que acontece aí na sua cabeça ou no seu coração. Isso é espiritualidade. E espiritualidade e religião são coisas diferentes. Então, esse é o primeiro pressuposto, é o primeiro item básico para a gente continuar a nossa palestra. Religião é algo coletivo. Religião é algo que serve para juntar pessoas. E isso, gente, faz muito sentido quando nós analisamos o Estado. O Estado com letra maiúscula, que no nosso caso é a República Federativa do Brasil. Mas vocês sabem que existem vários estados aí na ordem mundial. É meio difícil compreender exatamente o que seja esse Estado com letra maiúscula, né? A gente enxerga a bandeira do Brasil, enxerga a bandeira da França, a bandeira dos Estados Unidos, sabe dessa grande ordem mundial e da existência de vários países. Mas o que é o Estado? Essa dúvida, ela é difícil de responder, é difícil de conformar essa dúvida. Mas eu posso contar para vocês basicamente como foi inventado esse Estado que a gente chama de Estado moderno. Como vocês devem lembrar das aulas de história, na Idade Média não havia Estados nacionais. Imagino que vocês já devem ter visto isso, né, nas aulas de história. Durante a Idade Média havia uma indefinição ali de poder, e essa indefinição ela foi preenchida pelo poder da Igreja. Por isso que a Igreja Católica, teve tanto poder durante a Idade Média. Justamente pela falta de estados nacionais. E nessa indefinição, como é que se organizava o poder durante a Idade Média? Durante a Idade Média, o poder se organizava basicamente com relações de vassalagem. Então havia um senhor feudal. E esse senhor feudal, ele proporcionava proteção para todas aquelas pessoas que viviam ali em torno dele. Geralmente dentro dos muros de um castelo. Esse castelo fortificado era próprio para proteger aquelas pessoas da grande ameaça que havia então, que eram as invasões bárbaras, as invasões dos povos bárbaros, os povos do norte. Observe o seguinte, nesse período não tem Estado. O Estado vai surgir depois. E quando você se pergunta quais foram os primeiros Estados a surgirem dessa forma, essa pergunta é fácil de responder para quem está estudando História no colégio, porque vocês sabem quais foram os primeiros países a fazer as grandes navegações. Quais foram os primeiros países a fazer as grandes navegações? Portugal e Espanha. E primeiro ainda a Espanha, não é verdade? Como é que surgiu a Espanha? Ali naquela península ibérica, né, meio projetada ali para fora do continente europeu, aquele pedacinho de terra cheio de portos naturais. Aquele pedaço de terra, ele era muito próprio, gente, para navegação. Tanto que a grande riqueza da Espanha sempre teve origem na navegação. E toda a península ibérica naquela época, ela era ocupada tanto por espanhóis, por o que hoje a gente chama de espanhóis, mas também por mouros. Mouros eram os árabes da época, os muçulmanos. Essas pessoas ocupavam várias cidades ali na Península Ibérica. E junto dessas várias cidades havia também vários povos de origem daquele lugar. Por exemplo, os povos de Castela, da Andaluzia, de Aragão, os bascos e por aí vai, uma lista enorme de povos. Esses povos, gente, eles tinham poucas características em comum. Eles não tinham muita coisa que ligasse um ao outro. Ah, você é basco, você fala o seu idioma. Ah, você é da Andaluzia, você fala o seu idioma, você tem o seu rei. Eu sou de Castela, eu tenho meu idioma e eu tenho meu rei. Mas só havia uma coisa que servia de identificação interna deles. Essa coisa era a religião católica. A religião católica, lá naquele contexto da Idade Média, servia como um elo, servia como um elemento de ligação para todos aqueles povos tão diferentes que ocupavam a Península Ibérica.
Mas essa religião, ela não ia servir simplesmente como uma identificação positiva. Como que eu digo assim, identificação positiva? Nós somos católicos. Não era só isso. Isso era pouco ainda. Era necessário também identificar um inimigo comum. O que junta realmente não é uma identificação interna, é a identificação do inimigo. Então, como é que isso aconteceu no caso espanhol? Nós somos os católicos. Eles são os mouros. Eles são os muçulmanos. Eles são os infiéis. E eles estão aqui invadindo a nossa terra. Isso, gente, esse argumento, ele é o argumento mais simples que existe. Nós versus eles. Nós, católicos, eles, muçulmanos. Esse argumento, ele foi usado pelo rei de Castela. E o rei de Castela, através do seu casamento e depois com o uso desse argumento, ele foi conseguindo o apoio de cada um dos outros reis, dos pequenos povos que tinha ali na Península Ibérica, para construir algo novo, algo que foi inventado, que é a Espanha. Vocês já viram, pessoal mais antigo, em vez de mencionar o idioma espanhol, falar castelhano? Por que que espanhol e castelhano é a mesma coisa? Porque o rei de Castela impôs a sua língua, impôs o seu idioma para os outros. Mas ele não ia usar o mesmo nome. Espanhol foi inventado para substituir o castelhano. Observe o seguinte, gente. Esse mesmo argumento, nós versus eles, já foi usado em algum outro momento na história? Estão vendo que é o argumento mais simples e mais forte que pode ter? Vamos pensar aqui num outro exemplo. Eu vou dando umas dicas e vocês veem se vocês já ouviram falar a respeito. Um certo país na Europa que foi completamente esmagado, completamente destruído na Primeira Guerra Mundial, que estava completamente falido, com índices de desemprego absurdamente elevados, com uma inflação invencível e numa disputa interna enorme entre um partido comunista e um partido nacional socialista. Esse Partido Nacional Socialista ganha as eleições e começa uma propaganda fortíssima com o seguinte argumento: nós somos o povo mais evoluído da Terra e nós temos um inimigo, os judeus. Nós versus eles foi o argumento que deu força para a Alemanha nazista. Foi o argumento que deu força para o governo do Hitler, que se elegeu e foi se legitimando ano após ano, identificando tanto um orgulho na população internamente, mas também um inimigo comum. Observa, gente, que a religião, então, ela já teve papel de traçar uma identificação interna. Nós somos católicos. Mas ela também já teve papel de traçar, de definir um inimigo. Eles são os muçulmanos. Eles são os judeus. Mas observa. Será que enxergar o mundo é algo tão simples como enxergar essa lógica de funcionamento? Enxergar esses dois botõezinhos, nós versus eles? Será que o mundo é tão simples assim? É claro que não. Essa é uma perguntinha que a gente chama de pergunta retórica. É uma figura muito usada na argumentação, a pergunta retórica. Você faz uma pergunta e todo mundo já sabe a resposta. Mas através dessa pergunta você está propondo uma reflexão. A partir dessa pergunta retórica, então, vamos traçar uma resposta. Será que o mundo é tão simples assim? Além da pergunta retórica, existe uma outra figura muito forte que é como é que chama aquela comparação que você faz sem dizer que é uma comparação? Metáfora, não é isso? Você compara sem dizer que você está comparando. Não sei se vocês já sabem, mas só tem uma construção humana que pode ser vista do espaço. Não é a Catedral de Pouso Alegre, nem a Faculdade de Direito de Vida. Muralha da China. Muralha da China. Essa é a única construção humana, a única que pode ser vista do espaço. E vocês sabem por que a Muralha da China foi criada?
Por que que a muralha da China foi construída? Por medo. Medo de invasões estrangeiras. A única construção humana que pode ser vista do espaço não foi construída pela religião. Não foi construída pelo triunfo da arquitetura, nada disso. Ela foi construída pelo medo. E diz a lenda que muitos dos trabalhadores que construíram a muralha da China, eles morreram durante a construção. E que mais gente morreu durante a construção do que foi salva pela muralha. Dizem até que alguns dos corpos não foram enterrados, eles foram emparedados dentro da própria muralha. Então, o medo dessas pessoas, ele se transformou literalmente em pedra, em muro. Está vendo essa comparação fortíssima? Será que a intolerância religiosa, será que o terrorismo permite também algumas comparações para nós hoje em dia? Será que vocês vão conseguir fazer boas metáforas em relação a isso na redação de vocês, no Enem de vocês, no vestibular? Vocês já pensaram na semelhança, no ataque do 11 de setembro? As pessoas que estavam dentro do prédio e sentiam o incêndio subindo para os andares superiores e se viam obrigadas a pular dos últimos andares do prédio, elas sabiam que estavam se jogando para a morte. Elas sabiam que iam morrer inevitavelmente. Vocês já chegaram a comparar isso com as pessoas que estão vivendo em guerra na Síria e que se veem obrigadas a se jogar no mar para se salvar de uma guerra, sabendo que aquilo também vai significar a morte deles? Essa é uma comparação possível. A gente está tendo aqui no Brasil agora as Paralimpíadas, um evento que reúne atletas com alguma deficiência, ou uma deficiência congênita, ou uma deficiência adquirida, por exemplo, por conta de guerras. Vários atletas tiveram membros amputados em guerras. Vários atletas perderam uma perna, por exemplo, por pisar numa mina que estava ali escondida há muitos anos depois de uma guerra que já tinha acabado. E essas guerras, gente, elas têm muitas origens. Guerras religiosas, guerras de intolerância e o próprio terrorismo. Todas essas comparações são comparações possíveis de enriquecer a redação de vocês e principalmente de fazer vocês pensarem nessa forma de medo. O medo é o argumento por trás do nós versus eles. Eu não me uno apenas por me identificar com o outro. Eu me uno por medo de algo desconhecido. Eu me uno por medo de algo que é diferente de mim. Só que o medo, ele desensina mais do que ensina. Você concorda comigo? Muitas vezes você deixa de descobrir muita coisa, você deixa de aprender muita coisa, você deixa de se arriscar e de sair da sua zona de conforto por medo. O medo é o mestre que mais desensina. Houve um tempo que as pessoas tinham medo do comunismo. Isso significa que elas conheciam o comunismo? Não, era justamente o contrário. O medo era incentivado para que o medo impedisse essas pessoas de conhecer o comunismo. Havia um tempo em que as pessoas tinham medo dos mouros, dos muçulmanos, dos islâmicos. Isso significava que essas pessoas conheciam esse outro lado, essa outra fé? Não, era justamente para que isso não acontecesse, para que não se conhecesse. O medo é um grande argumento do terrorismo. E o medo também é um grande argumento das religiões. Repararam que existe aí um elemento comum dos dois lados? Muitas religiões trabalham com medo. O medo do que vem depois da morte, o medo da desobediência, o medo de Deus. E o terrorismo trabalha também com uma ideia de medo constante. Mas observa o seguinte, as religiões, como eu falei, elas não têm nada a ver com espiritualidade. A espiritualidade é algo individual. É um fenômeno que acontece na pessoa. A religião é algo que envolve necessariamente coletividade.
E os argumentos de criação de coletividade são argumentos de medo. Entenderam o meu raciocínio aqui? Do outro lado, o terrorismo. O terrorismo é uma nova forma de guerra. Uma forma de guerra que trabalha necessariamente com o argumento do medo. Você nunca sabe quando um ataque vai acontecer. Não vai ter uma sirene tocando na cidade quando os aviões do exército inimigo se aproximarem. O terrorismo acontece justamente no interior de cada país. Às vezes com cidadãos daquele próprio país, daquele próprio povo. Com ataque suicida, por exemplo. Qual que é o grande argumento? O medo. A falta de previsibilidade gera medo. A falta de compreensão gera medo. Está fazendo sentido? Sim? Vamos analisar então as razões, as causas desse momento, desse terrorismo atual. Houve, gente, durante a história, várias formas de guerra, muitas dessas guerras com fatores e argumentos religiosos. Por exemplo, as cruzadas não foram uma forma de guerra? Uma forma de guerra com um argumento religioso. Mas a religião não era o único argumento. É claro que as cruzadas também abririam rotas comerciais entre a Europa e o Oriente. Mas o grande argumento, o argumento que era mais aparente, era a religião. Claro que não era o único. Atualmente, depois de tantos tipos de guerra religiosa, o terrorismo, gente, ele não se apresenta mais como já se apresentou antes, como um simples atentado, como um crime isolado, como uma situação completamente isolada do resto. O terrorismo aparece da seguinte forma. Existe, através da internet, vários grupos que se juntam e se ligam, espalhando teses, ideias e até treinamento de terrorismo. Treinamento de ataque, de como produzir uma bomba, de como criar um grupo, uma rede. Falando em rede, eu me lembro perfeitamente do dia em que eu voltei da escola e fui para casa almoçar e estava a televisão ligada mostrando um avião que tinha batido no World Trade Center, lá em Nova York. E durante a transmissão veio um outro avião e bateu na outra torre. Eu me lembro perfeitamente do momento em que a primeira torre desabou. E aí já se esperava que a segunda desabasse também. Tudo aquilo acontecendo naquele momento sem ninguém entender muito bem o porquê. Tudo aquilo acontecendo de forma a criar medo. E um pouco depois também já vi uma outra notícia que um avião tinha caído no Pentágono. Eu me lembro perfeitamente desse dia. E aí, gente, surgiu no nosso vocabulário um nome que eu nunca tinha ouvido falar. Al-Qaeda. Alguém já ouviu falar aqui? Hoje em dia mal se fala da Al-Qaeda. A Al-Qaeda não é mais a grande rede terrorista. E Al-Qaeda era a tradução de a rede. A Al-Qaeda era uma criação de uma rede terrorista, a criação de vários grupos que se espalhavam em vários lugares, de forma disseminada, de forma também dissimulada, escondida, para treinamento e recrutamento de novos agentes, de novos terroristas. Hoje em dia, a gente vive uma outra realidade. Porque a resposta àquele ataque terrorista, ela veio de forma militar, de uma guerra pesada, uma guerra que chegou a desarmar, a desmantelar toda a Al-Qaeda, e também, depois, num momento posterior, a captura e a morte do líder da Al-Qaeda, que era o Osama Bin Laden. Hoje em dia, a ameaça não é mais a Al-Qaeda, a ameaça é o Estado Islâmico. E o Estado Islâmico, ele está presente em vários países que foram ex-colônias francesas. Várias ex-colônias de outros países também, europeus.
Então, existem pessoas que são cidadãos franceses e têm o trânsito livre entre esses países em que existem essas células de radicalização e também a França. É por isso que hoje a preocupação dos franceses é tão grande em relação ao terrorismo. É por isso que os franceses investem tanto na guerra contra o terror, porque eles são o principal alvo. Existem pessoas dentro do território francês e, em consequência, dentro do território europeu, onde existe o trânsito livre de todos os cidadãos europeus, e que são membros do Estado Islâmico. Existem pessoas que nunca saíram da França e que são membros do Estado Islâmico, porque obtiveram o treinamento através da internet, através dessa grande possibilidade de comunicação que existe hoje entre esses vários pontos do Estado Islâmico. Então, como é possível desarmar isso? Já foi percebido, gente, que a resposta militar, a resposta através da guerra, ela não funcionou tão bem em relação ao terrorismo. A guerra contra o terror, também com esse argumento de nós versus eles, ela não foi um sucesso absoluto. Por quê? Porque depois da Al-Qaeda veio o Estado Islâmico. E qual que é, então, a causa desse surgimento e dessa renovação do terrorismo? Será que essa guerra está combatendo a causa ou o sintoma? Isso é uma grande preocupação. Quando você quer curar alguma coisa, você tem que combater a causa, não o sintoma. Mas talvez essa guerra só esteja combatendo os sintomas. A causa, gente, é a marginalização. A causa é a fome. A causa é o preconceito. Existem muitas pessoas que fogem dos seus países de origem e fogem por conta do terrorismo. Elas estão fugindo do terrorismo. E elas encontram na Europa, aparentemente, um refúgio seguro. Mas quando essas pessoas desembarcam, elas são surpreendidas por duas situações: a marginalização e o preconceito. Sabe uma associação muito forte hoje na Europa? Islamismo como sinônimo de terrorismo. Será que isso é verdade? Está vendo como o mundo não é tão simples quanto nós versus eles? Será que toda pessoa que está ali inserida no contexto da religião islâmica, será que todas essas pessoas são terroristas? Será que a grande preocupação do Islã é o terror? É a guerra? Não, lógico que não. Esse é um argumento das pessoas que têm se radicalizado contra o terrorismo. Então, na verdade, nós temos duas respostas de radicalização. Uma radicalização do terror, uma radicalização do terror que vem da marginalização e do preconceito, e uma outra radicalização contra o terror. Uma radicalização contra o terror que vem do medo, que vem do medo de algo desconhecido. Qual que é o resultado disso? Uma crise, uma guerra. E uma guerra baseada no medo, o medo dos dois lados. Eu tenho medo de ser discriminado, eu tenho medo de ser marginalizado, eu tenho medo de não ter mais a minha pátria, porque a minha pátria está totalmente destruída por uma guerra religiosa. Do outro lado, eu tenho medo de perder a minha liberdade, de perder os meus direitos, porque o meu país tem sido ocupado por pessoas que se refugiam aqui, mas que trazem sementes de terrorismo para a minha casa, para o meu lar. Dos dois lados existe medo. Alguém sai ganhando com isso? Ninguém se pergunta por que que a indústria armamentista não sofreu nenhuma crise durante esse contexto de crise econômica mundial que nós estamos vivendo. A indústria de armamentos, ela está num momento próspero. A indústria da guerra está num momento próspero. O resto da economia está em crise.
Na verdade, existem várias respostas do medo. Os civis têm medo dos militares. Os militares têm medo de ficar sem armas. E qual que é a grande preocupação, então? Muitas pessoas têm medo. Mas outras pessoas ainda têm medo do fim do medo. Olha só, esse argumento é forte, tá vendo? Vocês viram a construção do raciocínio? Pessoas têm medo do fim do medo. Pessoas têm medo que o medo acabe. Essa frase não é minha, gente. Essa frase é de um escritor que nasceu em Moçambique, um país de língua portuguesa, que se chama Mia Couto, M-I-A Couto. O Mia Couto é um grande escritor, então, africano, que escreve fluentemente, e um dos textos mais interessantes que eu já li dele veio justamente num contexto em que ele foi convidado como debatedor num fórum sobre segurança pública. Então, ele, escritor, foi convidado para participar de um fórum de segurança pública. E ele faz essa questão. Por que que existem hoje mais seminários, mais discussões sobre segurança pública do que sobre justiça? Por que que a indústria armamentista não está em crise? Por que que não se combate a causa do terror e só os sintomas são combatidos? E aí ele revela um dado muito importante. O custo para a erradicação da fome no planeta Terra é muitas vezes inferior ao que tem sido gasto com guerras. E a grande arma, a grande fonte, a grande causa do terrorismo nos próximos anos vai ser a fome. A grande causa do terrorismo nos próximos anos vai ser a marginalização. A marginalização num contexto mundial. A marginalização que expulsa as pessoas dos seus países de origem por conta de guerras. E que também é encontrada por essas pessoas nos países onde buscam refúgio. Essas pessoas são marginalizadas tanto nos seus países, como nos lugares em que elas vão se refugiar. A fome é o grande criador de terrorismo, é o grande elemento criador de terrorismo no mundo de hoje. É no texto do Mia Couto que eu encontrei todos esses argumentos. Esse texto é chamado Murar o Medo, criar muros para o medo, murar o medo. Se vocês quiserem procurar, vocês vão achar até no YouTube. E ele fala disso, do medo, criando argumentos que mais desensinam do que ensinam. Argumentos que mais afastam do que aproximam. Tudo aquilo que você não conhece vai ser temido. Tudo aquilo que você rejeita vai acabar sendo temido de alguma forma. Então, gente, a religião, como um dos vários argumentos, uma das várias fontes de terrorismo, aparece como um elemento que se mostra de forma mais ostensiva, um argumento que liga você ao seu grupo e que te afasta do outro, como esse argumento nós versus eles. Mas a religião não é o grande criador de terrorismo. A religião não é um elemento criador de marginalização. A religião é, na verdade, um elemento que une pessoas, um elemento de aglutinação, de agregação. Mas em contextos de retórica, de discurso distorcido, ela acaba sendo usada justamente para a finalidade contrária. Ok? Até aqui alguém tem alguma pergunta? Não? Está fazendo sentido? Sim? Agora eu queria abordar de uma outra forma esse mesmo raciocínio que a gente criou até aqui. Eu mencionei que já houve vários tipos de guerra, eu já mencionei que já houve vários argumentos, nós versus eles na história,
Só que vocês estão aqui dentro de uma faculdade de direito. Então, vamos tentar olhar esses mesmos mecanismos, esses mesmos fatos, a partir de um olhar, a partir de uma ótica jurídica, ok? Esse Estado que foi inventado, e nós usamos de exemplo o Estado espanhol, então nós usamos de exemplo o Rei de Castela, unificando aqueles vários povos dentro do Estado. O grande protagonista dessa criação do Estado foi o rei. E se foi o rei, ele com isso vai ganhar muito poder. Ele vai ganhar muita força. E o exercício dessa força durante a história ficou conhecido como absolutismo. O absolutismo é um período em que o rei, logo depois de ter sido o protagonista da criação do Estado, exerce o seu poder sem nenhuma limitação. Depois do absolutismo, surgem outras ideias de Estado, surgem outras formas de enxergar o Estado, e todas elas são ligadas ao direito. O poder que estava lá na coroa do rei, que era passado lá dentro da família dele, sai dessa coroa e vai para a lei, através, principalmente, de constituições. Isso é o chamado Estado de Direito. O Estado de Direito já foi Estado liberal de direito, já foi Estado social de direito, e hoje é chamado Estado democrático de direito. Também é algo que vocês veem aí frequentemente. Muitos repetem sem saber o que realmente significa. Então, a primeira ideia é essa, o Estado de Direito é esse, em que o poder sai da coroa e vai para a lei. Tem um grande professor de direito que foi convidado uma vez para uma palestra num tribunal francês, num tribunal que fica na França, mas é um tribunal internacional de direitos humanos. E esse sujeito saiu da Tchecoslováquia, na época, para ir dar essa palestra, e não preparou a palestra. Ele foi sem preparar nada. E ele tinha uma hora e pouco de voo. E ele ficou dentro do avião pensando, eu preciso inventar alguma coisa que agrade a plateia, porque eu não preparei nada e eu preciso me sair bem, né? Não tive tempo de preparar, preciso me sair bem de alguma forma. E ele pensou, eu vou falar para franceses, os franceses adoram que se fale da Revolução Francesa. E aí ele começou a fazer, durante o voo, uma reflexão sobre a história do Estado de Direito, uma história desse Estado que acaba com o absolutismo. E tentou associar isso com o lema da Revolução Francesa. Vocês lembram do lema da Revolução Francesa? Liberdade, igualdade e fraternidade. Nessa ordem, na verdade. Liberdade, igualdade e fraternidade. E ele pensou, o Estado de Direito já teve três versões. O Estado liberal de direito, o Estado social de direito e, por fim, o Estado democrático de direito. Olhando bem, cada uma dessas formas de Estado de Direito revela um dos lemas da Revolução Francesa. Então, na verdade, esses lemas eles foram lançados em conjunto na Revolução, mas só foram conquistados na prática um depois do outro. E ele criou esse argumento, demonstrando o seguinte, durante o Estado liberal, nós temos um Estado muito interessante para a burguesia. Não foi a burguesia que fez a Revolução Francesa? Então a burguesia criou o Estado liberal do jeito que ela queria. Um Estado com liberdade. Todo mundo é livre para desenvolver a atividade econômica que quiser e fazer o contrato que quiser. Então como é que funcionava o contrato de trabalho durante o Estado liberal? Eu sou dono da fábrica, eu sou dono da matéria-prima, eu sou dono dos meios de produção. E vocês são donos da força de trabalho de vocês apenas. Eu sou o burguês e vocês são os proletários. Nós temos liberdade, então eu ofereço para vocês o seguinte, trabalhem na minha fábrica por 50 centavos por dia, trabalhando por 20 horas por dia, e vocês podem até aumentar a produtividade, vocês trazendo seus filhos
pequenininhos para trabalhar junto, e aí eu pago uns 60 centavos por dia. Vocês querem? Vocês eram livres para me dizer, não, isso está muito pouco, eu não quero. Eram livres. Esse contrato era justo? Esse contrato, obviamente, não era justo. Por quê, gente? Porque todo mundo era livre, mas não tinha igualdade. Essa igualdade, ela só surge depois, com o Estado Social de Direito. E o Estado Social, ele surge também por um motivo muito claro, muito específico. Lembrem da Primeira Guerra Mundial, que vocês já devem ter estudado. No meio da Primeira Guerra Mundial, a Primeira Guerra durou de 1914 a 1918. Durante a guerra, a Rússia teve que sair da guerra. Por quê? Porque dentro da Rússia estava acontecendo uma revolução. A pirâmide social da Rússia, ela era bem definidinha. Lá no topo você tinha o czar, a família real, os nobres, o clero e o povo. De repente, veio uma revolução que virou essa pirâmide social de ponta cabeça. Os bolcheviques resolveram inverter completamente a pirâmide social e colocar o povo no poder. E eles não foram um pouco radicais nesse sentido não, gente. Eles tiveram uma abordagem do problema bem direta, vamos dizer assim. Eles resolveram, por exemplo, pegar toda a família real, metralhar todo mundo, inclusive as criancinhas pequenas, cavar uma cova geral lá e queimar os corpos com ácido para que ninguém encontrasse ninguém depois. Como é que vocês acham que o resto do mundo viu isso? Opa, peraí. A gente tem um mundo aí, um Estado de Direito, que considera todo mundo livre, mas a gente precisa de igualdade. Essa igualdade surge depois da Primeira Guerra, então, com o Estado Social de Direito. E o Estado Social é esse Estado que fornece leis trabalhistas, que fornece educação, fornece saúde para a população. Só que sem necessariamente respeitar as diferenças. Está vendo o problema dele? Então, um exemplo bem sucedido de Estado Social: a Alemanha nazista, a Itália fascista, Portugal ditatorial, a ditadura do Salazar, a Espanha ditatorial, do Francisco Franco, o Brasil ditatorial, do Getúlio Vargas. Estão vendo? O Estado Social era um Estado de ditaduras. O que era necessário? Reinventar isso. E a reinvenção disso, gente, também foi muito dolorosa. A reinvenção disso, ela surgiu com base nos horrores da Segunda Guerra Mundial. E quando eu falo nos horrores da Segunda Guerra Mundial, vocês podem ter certeza que eu estou falando de algo muito horrível mesmo. Vocês já ouviram falar de um campo de concentração? Como é que funcionava? Havia, por exemplo, vamos pegar o exemplo aí do principal deles. Uma cidadezinha bem próxima de Cracóvia, que é a capital da Polônia, chamada Oswiecim. Essa cidadezinha chamada Oswiecim, em alemão, pronunciado Auschwitz, tinha um quartel. Só que era um quartel muito estratégico, era um quartel que ficava ilhado por dois rios. E a Alemanha invadiu a Polônia e transformou aquele quartel ali numa espécie de prisão. E isso funcionou tão bem que eles puseram os próprios prisioneiros para trabalhar na construção de um campo maior ainda, que ficou conhecido como Auschwitz II. Como é que funcionava esse campo? Os judeus eram, primeiro, separados das cidades em guetos. E nesses guetos eles sofriam tanto com fome, com discriminação, com violência, que eles acabavam seduzidos por uma proposta de comprar, e comprar muito caro, uma passagem para uma espécie de assentamento que ficava num lugar distante na Polônia. Eles eram colocados em vagões de trem, mas não vagão com poltrona, nada disso, um vagão de carga, com as portas fechadas, forrados com palha, e ficavam fechados ali durante toda a viagem.
Então, se eles quisessem comer, eles tinham que levar alguma coisa. Eles iam comer ali mesmo, fechados dentro do vagão. E todas as necessidades eram feitas ali em cima daquela palha. Todas aquelas pessoas juntas dentro de um vagão fechado. Quando esse vagão chegava em Auschwitz, o trem tinha que manobrar, porque nem o maquinista do trem sabia o que acontecia lá dentro. Então, o trem era desengatado da locomotiva e não era puxado para dentro de Auschwitz. Ele era empurrado para dentro de Auschwitz e a locomotiva ia embora. O vagão era aberto e as pessoas passavam por uma seleção muito simples. Mulheres grávidas iam direto para a câmara de gás. Pessoas velhas iam direto para a câmara de gás. Crianças, direto para a câmara de gás. Homens velhos, mulheres velhas, direto para a câmara de gás. Essa câmara de gás, ela era uma sala toda fechada, com chuveiros instalados, mas esses chuveiros não eram ligados em nenhuma instalação hidráulica, em nenhuma instalação. Não saía nada desses chuveiros. De outras saídas, eles colocavam latas de sabão, que era um disfarce, para uma espécie de um granulado, parecia um monte de comprimidinho, que quando era aquecido, passava por um processo que sai direto do estado sólido para o gasoso. Como é que chama esse processo? Senti que vocês estão bem em química, né? Deram uma vacilada, mas tudo bem. Vocês estão melhores em história do que em química. Então, olha só. Direto do sólido para o gasoso, esse gás se espalhava na câmara toda e em 18 minutos não ia ter mais ninguém vivo lá dentro. Por que que esse gás era usado? E por que que tudo isso era feito dessa forma? Para que não causasse pânico. Um campo de concentração, gente, era um lugar absolutamente calmo, tranquilo, sem pânico. Vocês já viram como é que é tratado gado numa grande fazenda? Gado não pode passar estresse dentro de uma fazenda. Nenhum judeu passou estresse num campo de concentração, porque eles eram manejados de forma a não criar pânico. Dentro da câmara de gás, então, em 18 minutos, todo mundo já ia estar morto. As portas eram abertas e vinha um outro grupo de judeus que fazia um serviço complicado, mas eles faziam esse serviço em troca de um pouco mais de comida. Eles iam com máscaras para arrancar dentes de ouro, raspar os cabelos, tirar as roupas e os sapatos, as joias que estavam eventualmente escondidas no corpo da pessoa, para entregar para os alemães. Esse cabelo virava tecido. O ouro, é claro, tinha uma destinação. As joias também tinham uma destinação. E a vida de uma pessoa dentro de um campo de concentração, ela durava no máximo 2 meses. No máximo. Por quê? Porque o regime de trabalho consumia muito mais de 4 mil calorias por dia. E a dieta nunca oferecia mais de 1.000. A dieta era fornecida a partir de legumes podres. Coisa estragada mesmo. Então, observa isso, gente. Quando os campos foram libertados pelos russos, aquelas pessoas que foram encontradas eram uma fração mínima de todos aqueles que já tinham morrido. Tudo isso por conta de quê? Tudo isso por conta de intolerância. Tudo isso por conta de um argumento muito fácil, muito eficaz, mas muito falso, chamado nós versus eles. Perceberam como isso transformou o direito? O que que surgiu depois disso? O Estado Democrático de Direito e uma ideia de que o direito não pode ser defendido apenas dentro de um país, mas ele tem que ser defendido numa ordem mundial. Esses são os chamados direitos humanos. Por isso, gente, todos os refugiados que vêm de países que estão devastados por conta de guerras de terror e guerras religiosas, eles têm direito de uma recepção digna. Será que o que está acontecendo hoje na Europa, com a construção de um verdadeiro campo de concentração em Calais é aquela cidadezinha lá no norte da França, que é o ponto mais próximo da ilha onde fica a Inglaterra, por onde sai o Eurotrem que vai
atravessar o mar da França para a Inglaterra. Ali existe um verdadeiro campo de concentração. Será que esse tratamento está de acordo com os direitos humanos? Essa é uma pergunta que talvez seja colocada para você na sua redação. Com certeza, esse não é um tratamento digno. Com certeza, esse não é um tratamento digno, sobretudo, de uma população que conheceu de perto os horrores da Segunda Guerra, os horrores de campos de concentração. Outra pergunta que pode ser colocada para vocês é como que o Brasil está em relação a isso. E o Brasil já tem acordos e tratados para recepção das populações refugiadas aqui no nosso território. Mas qual que é o problema? Distância. Aqui, gente, não é simplesmente um trecho de mar pequeno que pode ser atravessado com uma embarcação pequena. É necessário vários voos, é necessário várias entradas e saídas de vários países para chegar até o Brasil. Então o Brasil tem recebido essa população de forma a buscar a inserção dessa população num contexto brasileiro. Então não é simplesmente receber aqui isolado no campo de concentração. É receber e inserir, porque são pessoas que podem contribuir com a construção do país. Só que a chegada dessas pessoas aqui é muito difícil. Por isso o Brasil não tem se destacado entre os países que recebem essas populações refugiadas. Ok? Eu tentei abordar aqui aquilo de principal, né? Então o que, que nós vimos? Nós vimos o que, que significa religião. Nós vimos como a religião foi usada para a invenção do Estado moderno. Nós vimos basicamente de onde surge o terrorismo e como ele acontece hoje na prática, né? com os argumentos se espalhando através da internet, com criação de redes de terror entre os próprios cidadãos franceses, por exemplo. E nós vimos, por fim, uma história do surgimento do Estado de Direito, analisando, sobretudo, a desigualdade ali durante o liberalismo, depois as distorções durante a Segunda Guerra e, por fim, como é que surgiu os direitos humanos ali, diante do horror que era o campo de concentração e todos os danos causados pela Segunda Guerra. Tudo bem? Então foi uma visão rápida, bem geral, mas que tentou arejar alguns argumentos para vocês, trazer novas ideias, novas formas de ver um problema, né, que pode parecer muito complexo, muito difícil, mas não é. É só você analisar com calma e é muito rico, muito possível, de metáforas, de análises históricas, de argumentos muito ricos. Basta você prestar atenção e analisar isso com calma. Beleza? Tranquilo? Alguém tem alguma pergunta? Sim? Pode falar. Sim. Certo. Ok. Gente, ele perguntou sobre a marginalização econômica e tudo isso que eu falei de nós versus eles. É muito interessante o seguinte, eu já vi uma vez a imagem das duas torres do World Trade Center serem retratadas não com aviões batendo nelas, mas com bumerangues. Vocês já viram que um bumerangue é aquele que você joga e ele volta. E o bumerangue tinha escrito imperialismo americano. Então, os Estados Unidos lançaram as suas guerras de imperialismo, e essas guerras de imperialismo elas aconteceram, sobretudo, em países com grande produção de petróleo. Esses países eles foram atingidos de várias formas, não só pelo imperialismo americano, mas por todos os países imperialistas, que hoje são bem representados pelo poderio econômico e militar americano. Mas, por exemplo, todas as intervenções que a Europa fez no Oriente. São várias fronteiras na África e no Oriente, gente, que são retas. Vocês acham que fronteiras retas retratam uma realidade geográfica? Uma fronteira normalmente surge da geografia. Um rio, uma montanha, algo nesse sentido. Não com linhas retas. Essas linhas retas, traçadas à régua pelos imperialistas, elas foram feitas com base em interesses comerciais. E às vezes colocaram dentro de um mesmo território nações, quando eu digo nações eu me refiro a povos, povos que não se toleravam. Por exemplo, no Iraque você tem três etnias completamente inimigas que convivem dentro da mesma fronteira.
Então, como é que você junta sunita com xiita e curdo dentro do mesmo território? Isso era algo completamente desconhecido pelos imperialistas, porque eles estavam separando o quê? Fontes de petróleo. Toda essa intervenção do imperialismo, ela foi lançada e ela volta depois sob a forma de terrorismo. Então, essa é uma pergunta muito válida, muito importante, porque essa criação de fronteiras com base em interesses meramente econômicos acabou gerando um solo mais fértil para a germinação de terrorismo e de radicalização contra do Oriente contra o Ocidente. Mais alguma pergunta? Pois não? Durante o período da Guerra Fria, existiu uma, pode-se dizer, instituição da doutrina de segurança nacional que inclusive ajudou a implementar no Brasil. Como seria atualmente algo que a gente pode se relacionar com isso, só relacionado, diretamente ligado a esse mesmo imposto, sobretudo na Europa, acerca do islamismo como a religião como sendo todos terroristas. Ok. Gente, um colega de vocês perguntou aqui sobre um argumento muito forte que havia durante a Guerra Fria, o argumento da segurança nacional. Essa é a última pergunta que eu vou responder aqui, né? Depois eu vou continuar aqui à disposição para responder as perguntas de vocês, porque a gente tem que dar andamento nos outros passos da visita de vocês aqui à faculdade. Observem o seguinte, analisar isso em relação à Guerra Fria foi algo que eu não fiz durante a nossa palestra e é muito interessante. Vamos fazer uma análise breve aqui. Num primeiro momento histórico, Portugal e Espanha eram as grandes potências mundiais. Depois, Inglaterra e França disputaram ali o posto de grandes potências mundiais. E quando chegou aquele momento o momento que antecedeu a Primeira Guerra, havia várias potências mundiais, como a Alemanha, a França e a Inglaterra. Potências mundiais no sentido de que elas tinham um grande poder econômico e um grande poder militar. Esse mundo com grandes potências e com potências diferentes, ele não era um mundo seguro. Por quê? Porque você tem várias forças que às vezes lutam entre si e que se equilibram. Durante a Primeira Guerra Mundial, essas grandes forças, elas foram se combatendo e se consumindo. E aí isso deu espaço para o surgimento de uma nova potência, que eram os Estados Unidos da América. A Primeira Guerra ela não conseguiu consumir completamente a força da Europa. A Europa ainda, poucos anos depois, ela se lançou numa nova guerra, justamente porque a Primeira Guerra foi muito mal resolvida pelo Tratado de Versalhes. Depois da Segunda Guerra Mundial, então, a ordem mundial se reequilibra. E se reequilibra de um modo aparentemente mais seguro, porque havia duas potências. Estados Unidos da América, de um lado, com ideias ligadas ao livre mercado, à livre circulação de mercadorias, ao capitalismo. E de um outro lado, a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, em que se destacava um domínio russo e de ideias completamente diferentes, ligadas a uma base teórica marxista, mas que aplicava isso politicamente de forma autoritária. Então, essa ordem mundial com dois polos muito bem definidos era uma ordem segura. Você se aliava a um desses polos e você estaria assim representado ideologicamente e politicamente. O Brasil sempre esteve alinhado com os Estados Unidos. E vocês devem saber que o único país nas Américas que se alinhou com a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas foi Cuba. E isso foi motivo de muita tensão durante a chamada Guerra Fria. Quando a Guerra Fria se desarmou, quando a Guerra Fria se desmantelou, isso se deve principalmente à queda da Rússia, não porque houve uma guerra, nada, porque a estrutura enorme e economicamente insustentável deles não resistiu ao tempo. A ordem mundial ficou uma ordem polarizada apenas por uma força, os Estados Unidos da América. Isso é algo que aparentemente deveria causar uma impressão de maior segurança, porque antes se havia duas forças que se
enfrentavam, hoje em dia há uma força só. Então por que isso não é mais seguro do que antes? Justamente, gente, porque interesses econômicos prevalecem sobre interesses sociais. Então esses interesses sociais esmagados, eles criam um solo fértil, um terreno fértil para surgimento de argumentos de radicalização. E o terrorismo é só a manifestação externa disso. Então, usando aquela comparação do iceberg, o terrorismo é a ponta de um iceberg que tem aí por baixo da água uma desigualdade econômica, fome, marginalização, miséria, desigualdade, etc. Então, o problema em relação à ordem mundial é difícil de entender, porque a nossa lógica de pensamento, ela analisa um país. Nós estamos inseridos num país em que há um governo, em que há uma polícia, em que há uma lei. Mas a ordem internacional é anárquica. Isso é difícil de entender. A ordem internacional é anárquica, porque não existe um governo mundial. Por mais que existam resoluções e tratados da ONU, isso não tem uma vinculação como é internamente a vinculação de uma lei. Então, esses problemas eles ficam, às vezes, mal resolvidos, gerando novos contextos para marginalização e surgimento de radicalização. Okay? Gente, agora as meninas vão conduzir um sorteio de 6 camisetas para vocês. E eu queria já me despedir, né? Foi um prazer conversar com vocês. Eu espero que essa conversa tenha... Eu espero que essa conversa tenha ajudado vocês a dar uma arejada aí nos argumentos, né? Espero que tenha sido útil. E, mais uma vez, renovo para vocês essas boas-vindas para a nossa comunidade, para a nossa casa. Né? Espero que vocês gostem. E agora, quem vai conduzir?